same ordeal. But I'm not going to give in. We've been fighting for so long over things that passed away. Fala aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aí novamente, vídeo aqui no nosso Rotas Brasil. Tem gente aí que tá falando aí que eu tô meio sumido, me perdendo no projeto do Mapa IA. Nada a ver isso. Logicamente, essas primeiras etapas aí de início, né, do projeto aí do Mapa IA, logicamente vai ocupar um pouco mais do meu tempo, né? Então não vai ser assim o tempo todo. Tem uma equipe na parte de edição lá do Mapa IA, não sou eu que edito, meu foco vai ser sempre aqui no Rotas Brasil. Pro pessoal aí do Mapa IA que está aqui vendo esse vídeo, vamos ter amanhã, domingão, dia 27, um vídeo aí lá no Mapa IA falando exclusivamente do Mapa IA, tá bom? Vamos separar as coisas para não ficar muito confuso, né? Fazer vídeo falando dos dois projetos, ou até mesmo postagens na página do Facebook ou no grupo dos projetos. Então está fazendo confusão, estou vendo isso. Então por isso que, para o público aí do Mapa IA, os vídeos serão sempre aqui no nosso canal oficial do Rotas Brasil, playlist Mapa IA, e agora temos uma página oficial do Facebook do Mapa IA, tá bom? Então só ir lá e seguir a nossa página oficial do Facebook. Se você não sabia ainda, vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo, tá bom? Aí a gente vai separando os projetos, porque são assuntos completamente diferentes os projetos, né? Então fica ruim falar tudo num vídeo só e ficar mostrando ou passando informações tudo nas mesmas páginas, beleza? Dizendo isso, vocês viram aí, né, alguns takes dessa atualização que está vindo aí do Rotas Brasil, cidade de Cachoeira Paulista. Realmente demorou um pouquinho a parte de ajustes aí do mapa Rotas Brasil, né? Eu queria trazer vídeos assim igual o Clandestino Channel, o Kiko Bonés, esse pessoal aí faz aqueles vídeos dirigindo e comentando com o público deles, né? Eu acho que fica bem legal. Eu tento fazer aqui os vídeos de dirigindo, simulação, mais próximo, mas é impossível ficar igual, né? Acaba saindo um pouco fora e tudo mais, mas tudo bem, faz parte. Vamos lá então, o que eu estava falando é essa parte de atualizações do jogo, correções de bugs, essa versão 1.46, como eu já falei anteriormente, foi alterado muitos arquivos no jogo que acabaram interferindo nos arquivos do Rotas Brasil. Então, por isso, tivemos muitos problemas. Para vocês aí também, principalmente aquelas manchas escuras. Mas assim, está nessa última atualização do Rotas Brasil, ela veio bem ajustada, bastante correções, e estamos trabalhando para corrigir e entregar agora a versão com a expansão da cidade de Cachoeira Paulista perfeitinho, sem nenhum erro para vocês, tá bom? Bom, quem conhece aí, quem me conhece, conhece o Rotas Brasil, sabe que a gente sempre cumpre com nossas obrigações de trazer aqui os nossos mods da melhor forma possível, sempre perfeito, sempre em boas condições de uso, não só nossos mods, mas também o site e a plataforma de download, tá bom? Então assim, é um trabalho extensivo, diário aqui pra gente,
quem acha que é fácil, aí não é fácil, é um trabalho muito grande, cansativo, principalmente quando apresenta problemas, né? E tivemos aí problemas nos servidores de download, assim, afetou mais a parte lá que está o servidor do MapEA, e sim, ainda bem que não afetou em nada aqui na parte de servidores do Rotas Brasil, né? Mas é aquela coisa, tem que estar sempre atento, tem que estar sempre trabalhando. A gente investe bastante nisso, porque é isso que a gente quer trazer para vocês, né? Tipo, um serviço de excelente qualidade, não só nos mods, mas na entrega desses mods, tá bom? Ai, ai, então assim, falando aí dessas atualizações, tivemos aí muitas correções para fazer, ainda tem algumas para fazer, mas é o que eu disse, a gente vai entregar aí o mapa perfeitinho para vocês. Não só o mapa, como todos os nossos mods, né? Temos aí também toda a reprodução da cidade de São José do Rio Preto, que está acontecendo, a previsão dela é para vir aí já nas primeiras semanas do ano de 2023. E o que vai vir aqui agora no final desse ano é aí essa expansão da cidade de Cachoeira Paulista, ficando uma cidadezinha bem bacana também. Todos os nossos trechos, estamos construindo ali uma fazenda gigante de gado, uma coisa que não temos aqui no Rotas Brasil ainda. E assim, as coisas vão acontecendo, tem bastante coisa bacana para vir ainda. Bastante coisas que eu nem quero mencionar aqui nesse vídeo, porque são coisas fresquinhas que estão acontecendo ainda, ideias novas, cidades novas que estão vindo aí, depois eu explico direitinho para vocês. Uma cidade que nem está aí na nossa rota, mas que será incluída aqui nessa nossa rota, Rodovia Washington Luiz. Então, tem muita gente ainda que conhece por cima nosso projeto do Rotas Brasil, faz muita confusão com o nome Rotas Brasil. O nome da empresa é Rotas Brasil, o projeto é Rotas Brasil, porque vamos trazer muitas rotas diferentes, inclusive dentro aqui desse projeto atual, que é o projeto da Rodovia Washington Luiz. Ele foi chamado assim porque ele começa na Washington Luiz, lá em Mirassol, que na verdade não é o começo, né? O começo da Rodovia Washington Luiz é no trevo de Cordeirópolis, e ela vai subindo até a cidade de Mirassol. Depois da cidade de Mirassol, ela vira um trecho de mão simples e vai embora lá para frente. Então, temos aí o início da Rodovia Washington Luiz, a cidade de Mirassol, a gente vai seguindo, passamos por aproximadamente 50 km de via Anhanguera. Passamos também por aproximadamente 140 quilômetros da rodovia Dom Pedro. Estamos aí trabalhando na rodovia Dutra, que ela tem aproximadamente 300 km, que é o que tem o trecho da rodovia Washington Luiz nosso aqui, lá de Mirassol até Cordeirópolis, aproximadamente 300 km. E temos ainda, vamos entrar ainda na rodovia Magalhães, como é que é o nome? Rodovia Rafael Magalhães, tem aproximadamente 50 quilômetros de estrutura para a gente construir. E na rodovia, finalmente, novamente, rodovia Washington Luiz, que já está no Rio de Janeiro, aproximadamente 33 km. Contudo, aí, a proposta inicial desse projeto foi aproximadamente 900 km de rodovia, muito bem realista aí para vocês, e é o que estamos trazendo até o momento. Já entregamos aí a última cidade nossa, que foi Aparecida, muito realista, bem detalhada, ficou linda aquela cidade. O santuário ali é muito legal de ir, tem toda aquela trilha sonora, então ficou muito bonito ali para você estar simulando. Então, assim, estamos aí no contexto que trabalhamos aí na rodovia, né, na construção e até a cidade de Petrópolis, no Rio de Janeiro, ao mesmo tempo melhorando os trechos lá de trás. Refizemos a cidade de Mirassol, está muito legal, bem imersiva agora, bem otimizada. Refizemos também a cidade
de Catanduva, também está bem imersiva, bem otimizada também. E agora estamos refazendo toda a cidade de São José do Rio Preto. Refizemos do zero essas três cidades, que eram as cidades mais críticas, foram as primeiras cidades, era uma outra equipe editando. Então, assim, elas estavam muito mal otimizadas, com muitos objetos obsoletos, com muita coisa que não precisa estar lá, mas estava lá só criando peso na cidade. E era, obviamente, ruim para vocês, jogadores, né? Enfim, lá foi tudo reconstruído e agora estamos reconstruindo a cidade de São José do Rio Preto. Então vai ficar bem legal o mapa até o final aí da rodovia Washington Luiz, na cidade do Rio de Janeiro, com a nossa última cidade, que é a cidade de Petrópolis. Vai ficar um projeto magnífico, perfeito em todos os sentidos aí, de imersão, realismo e otimização. E por mais que digam aí que não está otimizado, falta otimização, não, a gente está otimizando muito bem o Rotas Brasil, apesar dele ter, ser sim, de uma excelente área gráfica que a gente não abre mão, que são também os compostos de detalhes para deixar ele uma imersão bem brasileira, como vocês estão vendo aqui, isso aí a gente não abre mão, a gente sempre falei isso nos nossos vídeos, sempre vai focar o Rotas Brasil, sendo um mapa muito bem realista, e manter aí em ótimas condições de uso, até para quem tem um computador mediano, mas assim, tem que ter o bom senso, né, de você ter aí um Windows bem otimizado, o seu jogo aí é usado corretamente, principalmente o lance da pasta mod. Até hoje, não canso de falar para pessoas que vêm relatar problemas e 90% é o uso errado da pasta mod, entendeu? Então, tudo influencia. Se você usar direitinho a sua pasta mod, se você manter aí o seu computador legal, em condições de uso, sei lá, gente, levar o computador num técnico, sei lá, é uma ferramenta, né? Você precisa cuidar do seu computador, não é só comprar e usar eternamente. Computadores, eles vão gastando, o sistema vai gastando, o sistema Windows vai gastando, vai sendo usado e vai entupindo de coisas, e chega uma hora que você tem que fazer uma formatação, uma limpeza dentro do hardware, tem pasta térmica que seca, dependendo do lugar onde está seu computador, junta muita sujeira, tudo isso influencia no seu jogo, tudo, tá? Então, precisa cuidar de tudo, no geral, é todo um composto, você ter uma ótima jogabilidade, usando mapas aí dentro do jogo Euro Truck Simulator 2, principalmente o Rotas Brasil, que é um mapa mais exigente de hardware do seu computador, tá bom? Bom, pessoal, acho que, assim, eu abri esse vídeo mais para passar essas informações do que a gente está fazendo aí, já falei dos problemas que tiveram aí na versão 1.46, que já foram aí parcialmente corrigidas para a gente lançar essa versão 1.46, agora está aí, posso garantir que está mais ou menos 90% todo resolvido os problemas do mapa. Então, com a atualização aí da expansão da cidade de Cachoeira Paulista, ele vai vir redondinho e novamente, bem bacana, sem bugs nenhum. Obviamente, bugs sempre tem um aqui e outro ali, mas é aquela coisa, vocês ajudam também reportando esses erros. Quero agradecer aqui as pessoas que vem reportando os erros lá pra gente no nosso WhatsApp, mandando prints, manda fotos, qualquer errinho que encontra no mapa, buraquinho no terreno, ou alguma estrada que tá com o tráfego cortando, daquele jeito, o tráfego tá indo e some, entendeu? Assim, esses tipinhos de erro assim que vocês reportando, a gente vai lá e corrige no mesmo instante, e isso ajuda a termos aí o nosso mapa Rotas Brasil perfeitinho para todo mundo. Para a gente aqui que desenvolve, está sempre melhorando. E para vocês aí que jogam, está com ele aí 100% operacional, digamos assim. Beleza? Funcionando aí perfeitinho, tanto para vocês jogando sozinho ou jogando em grupo no comboio. Então, assim,
é bem bacana a gente ter toda essa estrutura que a gente se arriscou, digamos assim, né? Porque a gente não, assim, eu sempre falei nos meus vídeos, a gente não tá aqui para passar por cima de ninguém, bater de frente com ninguém, eu não tô no grupo de ninguém, eu só me interesso pelo Rotas Brasil, eu só estou no grupo nosso do Rotas Brasil e só estou na página do Rotas Brasil. Então, assim, o meu interesse maior é aqui no Rotas Brasil, é melhorar, é trazer coisas novas, é sempre fazer o melhor aí para vocês. E, em contrapartida, o que eu peço é sempre um apoio de vocês, não só na parte de reportar erros para a gente estar corrigindo e melhorando o mapa sempre, mas também ajudando na divulgação, passando para o seu amigo que não tem ainda, indicando o nosso site. Você que não comprou ainda, vai lá no nosso site, compre aí os nossos mods, o Rotas Brasil, se você não tem ainda. Nossos mods de caminhões, reboques, a gente está sempre melhorando eles e atualizando. A gente nunca deixa de atualizar, a nossa maior preocupação é sempre essa, estamos sempre de olho no jogo. Sempre que atualiza, a gente corre atrás para corrigir. Um bugzinho aqui ou ali de alguma estrutura que mudou, a gente corre atrás para resolver também. E é importante esse feedback de vocês também, usuários, para a gente se antecipar aos erros. Então é isso, pessoal. A ideia está sempre melhorando, sempre está trazendo novidades. Temos aí uma novidade bacana para o Natal de presente para vocês. Vamos lançar e mostrar somente no Natal. Somente quando lançar. Vai estar disponível aí na sua área de download aí de presente de Natal. Beleza? Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui, vou continuar minha viagem aqui. E é isso. Só quero agradecer a todos que estão aí, que apoiam o Rotas Brasil, que apoiam o nosso projeto, que estão aí comprando os nossos mods. Você que não tem, vai lá, compra, que é garantia de sucesso. Tipo, a gente está sempre atualizando, você nunca vai ter seu mod aí quebrado, seu mod parado. Temos um mod só que está parado aí, que é o nosso baú Free Ralph, que apresentou mais problemas. E eu não, jamais vou ficar lançando mod com problema, então a gente está fazendo mais umas baterias de correções e testes. Nessa próxima semana a gente vai liberá-lo, tá? Então você aí que tem o baú Free Ralph, não se desespere. Nessa próxima semana ele vai estar aí na sua conta, bonitinho e reformulado. Então é isso, tá? A gente está sempre aí trabalhando, sempre aí atento a tudo que acontece no jogo, para estar sempre trazendo aí as atualizações e melhorias aí nos nossos mods e no mapa Rotas Brasil. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Fui! Muito mais Brasil.